Continuando aqui, pessoal, mais uma roupa alternativa. Olha essas roupas. Essa roupa eu achei super incrivelmente endiabradamente da Zora, essa roupinha. E aqui também você pode usar nas duas, você pode escolher a rosa ou a branca. Super demais essa roupa. Eu gosto. E tem um pingente de borboleta que fica ali na bunda delas. E essa roupa é tão mini, roupa mini curta, que embaixo não tem calcinha, né? Embaixo é um short que elas estão usando, né? E é muito pervertida. Mas eu acho muito das horas essa roupa. Super demais. Agora temos que investigar aqui essa parte que nós estávamos olhando aqui, né? Não grite, cachorro, eu tô aqui. E temos que achar duas chaves. Vamos olhar aqui. Essa sala parece que também tem alguma mudança com a versão do Play 2. Lá em cima é diferente, um pouco, né? Vamos ver este botão. Venha, Maio, pise aqui, topeira. Será que ele vai ficar parado? Não, vai me seguir. É que tem outro botão em cima, né? Então acho que tem que investigar o de cima primeiro. Olha só, ainda bem que tem uma escada aqui. Já começamos com uma escada. Eu gosto de escadas. Veja um shortinho. Aí sabem. Roupa hentai. Acho das horas esse jeito que ela sobe assim. Muito misterioso, né? Venha, Maia. Deixe-me te analisar. Vamos utilizar a expiação suprema. Veja. Que maligna. Eita porra. Olha. Ande, menina. Fica parada não, topeira. Aí sim. Shortinhos duplos. Olha só. Aí sim. Chega. Tem um item para cá. Aqui um mini altar. Vamos investigar o que tem. Altarzinho legal esse, hein? Diário Borboleta. Parece que a hora está chegando. Itsuki, a cerimônia do Itsuki e do Mutsuki não deu certo. Agora nessa vez. Sai e Ai estão deixando a vila, juntas. Itsuki disse que iria ajudar elas a escapar. Sai e eu vivemos sempre juntas. A gente prometeu nunca deixar uma outra. Yai escreveu isto. Eu não quero fugir. Mas se Yai está indo, então eu vou seguir ela. Eu não quero ser deixada para trás. Sai, escreveu. É estranho dividir diário, né? E aqui em cima é diferente mesmo. Aqui é aberto, né? Tipo uma varanda. E no Play 2 é fechado. Olha que bonito lá embaixo. Muito legal essa sala. Vamos ver isso. Tem uma lente, eu acho. Olha só! Lente ver. Vamos fugir daqui, Maio. Vamos ver o botãozinho legal. Pise no botão, menina. Primeiro tem que investigar a porta. Agora sim, venha. Ou será que a porta é aqui? Ou será que tem que pisar naquele botão lá? Que mongoloide da porra. Eu acho que no Play 2 era dois botões, um em cima e um embaixo. Eu acho, não tenho certeza. Ah, agora sim. É um botão só então. Talvez a porta irá abrir se eu pisar aqui. Bem possível que sim, hein? Vou tentar ficar aqui. Então fica aí. Chorando, sofrendo em choque. E vamos lá. Investigar a portinha suprema. Vamos ver que segredos maléficos guardam de trás dessa porta. A vela. A bunda. A borboleta. Olha a cabaninha suprema, essa eu gosto. Os japas fazem uma construção bem estranha, né? Que passagenzinha satânica é essa aqui, bloqueada.
Não tem nada de caminho. Só uma. Talvez seja só uma salinha pra guardar coisa mesmo, né? Um mini estoque. Diário borboleta. Isso tá errado. É bem como o Itsuki disse. O mestre do Munakata vai se tornar um Kusabi. Isso mesmo, essa é a palavrinha secreta que estava faltando. Já estou revelando todas as palavras. A gente tem que parar que isso aconteça. Não pode deixar que isso aconteça, né? Não posso cooperar com isso. Perder alguém, alguém mais. Do jeito que a gente perdeu o Mutsuki. A gente tem que salvar ele. Uma das chaves dessa cela está na câmara da corda. Olha só! Eu vi o padre. Que tipo de padre é esse? Veiled. Será que esse. Ah, acho que esse Veiled deve ser os que tem um pano na cara. E o Mourners é os outros. Lembra que tem uns fantasma cego aqui nesse jogo também? Eu acho que os Mourners é o cego, eu acho. Depois eu vou pesquisar na internet. Parece que ela viu o padre trazendo ela até aqui. Parece que o papai vai fazer com que ele. Com o mestre do Munakata vire o Kusabi. A chave para esta cela está guardada na estante de livros, na sala do pai. Olha só. Se alguém oferecer ele. Se alguém deve ser oferecido para o abismo, a fim de selar ele, então por que que não é a gente? Se a gente for fazer o ritual da borboleta, do ritual do sacrifício vermelho, então aquele homem poderia ficar livre. Isso foi o que a Sai escreveu. Homem falando alguma coisa. Hora de preparar o Kusabi. Está vibrando o controle. Por que você não me dá a chave da cela? Tenho certeza que ela não vai fugir. Vixe Maria, que diabólico esse fantasma. Então ele estava armando um plano para eles poder libertar o Seijiro, né? Para não virar Kusabi. Estava todo mundo fugindo da vila. Sai, Yai, Munakata e o Seijiro. A oferenda retornou. E retornar minha mão na sua cara, velho. Já, já. Eu não lembro se a Mayu pode morrer. Se ela levar dano. Espero que não. Sentindo a coluna, velho. Esbagaçou a coluna na hora. Entortou a cara. Onde estás, maldito? Estás em minha frente. Estás em minha atrás. Sinta na orelha. E agora no cérebro. Rebole demais, trouxa. Olha a cara do velho. Trouxa, sentiu a dor. Agora temos que investigar dois lugares onde as chaves estão, que é o Templo da Corda e a estante de livros da sala do velho. O Templo da Corda é onde que é mesmo? O Templo da Corda é aqui mesmo onde nós está, idiota. Volta. O Templo da Corda é pelo este caminho de baixo. Saia de minhas frente. Aqui tem uma passagem de baixo que leva lá pra cima. É estranho, né? Desce tudo pra poder subir. Eita, meu Deus. Vamos pegar essa chave primeiro. Olha, uma brilhosidade suprema. Que é isto? O item nas trevas. Cuidado. Muito bom. Eu amo águas secretas sagradas. Os peitos balançam nesse jogo também. Não dá pra reparar muito, né? Porque a câmera não ajuda. Mas tem altos balançamentos. Neste lado de trás não tem nada. Só um corredor sem fim. Quer dizer, com fim. Agora vamos subir aqui. Essa roupa é muito da Zora, eu gosto demais. Muito estilosa, né? O Templo da Corda. Veja que lugar bonito. A Torre Suprema. Espero que dê pra ver. E ali está a lua. E ali está os peitos. E a lua me lembra o quê? Fatal Frame 4. Oh, meu Deus. Sakuya, Choshiro, meu Deus. Sofreram pra caralho.
Todo mundo sofreu demais naquele jogo, né? Puta que pariu, muito triste. Eita desgraça. Joguinho bonito da porra. Sim, talvez. Vamos testar. Fechou. Vamos passar de trás dessa florestinha sagrada suprema. Jardizinho das Hordas, Japas. E vamos ver ali o outro botão. Ó, essa música tem uns barulhinhos de sino, né? Muito altamente misterioso. Rápido, Mio. Fica na sua, menina. Deixa eu andar de boa aqui, apreciando o cenário. A gente vai sempre ficar junto, né? A gente prometeu. Não sei, vou pensar no seu caso. O padre esperando as gêmeas. O velho só gosta de falar de oferenda. Ô, véio chato. Deixa me ver seu rosto, velho. Não, eu não posso. Não posso ir mais. Você vai sim. Nem que eu tente que arrastar pela Zoreba. Vamos lá. Que brilhou aqui atrás. Foi lá na frente, ó. Brilhou antes de abrir a porta. Aí sim, hein? Altas habilidades com brilhação de itens. Mio, aquilo é. Ai, que maligno. Um sacrifício vivo ali, ó. Acho que é o Kusabi. Fica tremendo a câmera, trepidando. Vamos analisar. Chave das trevas. Olha. Uma já foi. Oxe, tá dando risada ou tá chorando? Tá dando risada. Que louca. Com demência profana. Pare de rir, cachorrinha. Ou tá chorando? Agora parece que tá chorando. Que é, cadela? A gente não pode escapar. A gente não deve escapar. Isso que está dizendo? Vamos lá. Certo? Desculpa. Oh, ficou legal essa cena delas andando de mão dada, né? Vamos, Mayu. Vamos lá então. A gente não pode fugir. Se a gente tivesse fugido. Muito misterioso. Eu não gostei desse choro, não. Ficou parecendo risada. Tinha um item pra cá, né? Estou andando em voltas. Aqui é a portinha bloqueada. Ai, tá pra lá o item. Eu não gosto dessa sala. Todo mundo está chamando a gente, Mio. Todo mundo quem? Tá loucona? Não tô ouvindo nada. Que é isto? Ai. E aí não vai voltar. Mesmo que ela tenha abandonado sua irmã, ou que ela tenha se perdido na floresta, sei lá, uma coisa assim. Ainda assim, Sai é uma sacerdotisa. E ela já foi purificada. Mesmo sozinha, ela pode apaziguar o Kusabi por um tempo, né? Os registros da cerimônia podem ser feitos apenas só com um. Né? Nos registros diz que pode ser feito só com um, né? Então é isso tudo que nós temos que fazer. Por que você fugiu, Yai? Você não vai voltar? Lembrando que a Yai é uma velha que vai aparecer no Fataframe 1, né? Porque, como eu falei pra vocês, a história do Fataframe 2 acontece no Fataframe 1. Quer dizer, a história do Fataframe 2 é antes do Fataframe 1. E aí, no Fataframe 1, a gente descobre que teve uma velha, a Yai, que é a mesma Yai daqui.
Isso mesmo, que fugiu da vila, né? Deixou a Sai para trás e fugiu da vila, conseguiu viver a vida dela. Só que, infelizmente, a Sai sofreu pra caralho. Já pegamos uma chave, falta pegar outra chave. Vou tentar pegar as duas chaves nessa parte só. Tá onde mesmo? Tá lá na estante de livros, né? Ixi, tem que fazer o quebra-cabeça dos livros. É chatinho. Tô aqui, lesada, não grite. Os dois caminhos que você escolher levam pro mesmo lugar, não importa. Eu vou por aqui pra ver se tem item. Que eu não lembro se tinha. Vai que tem uma pedra espelho, né? Que nós precisa. Não grite, cachorra. A porta, já estou passando direto. Não tem itens. Agora vamos lá. Na sala maligna do velho. Essa sala aqui que a gente tem que ir é lá do outro lado onde a gente ouviu o velho conversando. Lembra que a gente passou ali por cima do. Aquela salinha secreta, né? Aquela salinha pequenininha. E a gente viu o velho conversando. É lá que nós temos que ir. Sai pano podre, fedorento. E para chegar lá é subindo por aqui. Aquela portinha que estava altamente bloqueada, trancada, agora está disponivelmente aberta. Depois de 400 anos. Vamos ver o que tem lá. Tem alguém aqui? Não diga isso, que tá querendo me assustar. Os mourners estão ficando inquietos. O movimento de medo está vindo. Está vindo lá de baixo, né? O movimento satânico do medo. Aqui tem padre pra caralho, olha. 1.000 anos pra carregar o filme. E pra tirar foto de todos. Tenso. O que será isto? Olha lá embaixo. Lá embaixo é a entrada onde a gente começou a mansão, né? E a lanterna tava dando bug. Jornalzinho do velho. Nossa vila foi abençoada com a visita de um cara que veio de fora. É muito. Em uma hora muito suspeita. Quer dizer. Não sei o que pode ser. Parece que é na hora certa que ele chegou, né? Acho que é isso. Não tenho certeza, mas deve ser. A gente tem que fazer com que ele seja um Kusabi. E fazer o ritual das trevas para quase apaziguar o abismo. Então, o ritual das trevas é o sacrifício do Kusabi, né? Isto mesmo. A gente não pode deixar ele sair dessa vila. Já pensou? Você chegar numa vila muito das horas de boa lá no Japão para poder investigar coisas das horas, fazer suas pesquisas. E aí, os caras querem te pegar e te meter corda na cara e te matar, te sacrificar. Essa porta está bloqueada por uma madeira. Desbloqueou. É um corredorzinho muito das horas que a gente vai ver depois. Eu acho muito das horas essas máscaras, eu já sonhei com elas. E eu fiquei com medo. Essa máscara mesmo. Muito malignamente diabólica. Vamos ver o que é isto perto da estátua diabólica deste velho. Um arquivo secreto, um item. Olha a mão. Mão de putona. Que seria isto? Vou ouvir. Cristalzinho azul. Agora vamos pegar 1.000 quilos de itens. Gêmeos. Durante o festival do sacrifício vermelho, os dois corpos da sacerdotisa se tornam um. E elas são consagradas para apaziguar o abismo. Olha. A segunda sacerdotisa que sobra fica no mundo e protege ele, enquanto a primeira deve entrar no abismo a fim de apaziguar as forças da morte, as forças da terra, quer dizer. Ai meu Deus, são muitos arquivos, muitos livros. Tabu. O abismo é um portal que leva diretamente para o inferno. Meu Deus do céu! O abismo não deve ser olhado
Não deve direcionar os olhos. Ah, vai fazer com que os olhos do Kusabi. Oxi, que porra é essa aqui? Ah, para isso tem que cegar os olhos do Kusabi, né? Carai, que cruel. E matar a luz que está no seu interior dos olhos, né? O abismo não deve ser falado. Por isso a boca deles, a boca das pessoas deve ser costurada. Matar a voz que está dentro dela. O abismo não deve ser ouvido. Para isso, então, parece que tem que cegar o ouvido dessas pessoas aí. E destruir a alma deles. Caralho, isso aqui eu acho que tá falando daqueles velhos lá que é os velhos cegos, né? Tem que fazer com que eles fiquem surdo, cego e mudo para não ser afetado pelo abismo na hora de completar o ritual. Meu pai do céu. Grotesco demais. Sacrifícios. Quando nos anos que vai acontecer o sacrifício vermelho, o abismo parece que começa a se abalar, porque ele não está satisfeito e deve ser satisfeito com o Kusabi. O Kusabi não deve ser de fora. Ah, o Kusabi deve ser uma pessoa de fora da Vila Minakami. E deve ser preparado para o ritual antes da presença. Antes de ser apresentado ao abismo. Isso mesmo, que é o ritual da purificação do velho, né? Um sofrimento muito gigantesco que o Kusabi tem que aguentar, né? Ah, quanto mais alto for o sofrimento que o Kusabi recebe, mais forte vai ser o poder de apaziguamento quando ele for lançado no abismo. Eita desgraça! Abismo maligno esse, hein, que gosta do sofrimento das pessoas. Caralho. Calamidades. Quando a cerimônia não é feita, o abismo não fica selado, né? E uma grande calamidade irá acontecer. O abismo irá transbordar e coisas que não são humanas vão sair por todos os lugares e bloquear o céu com as trevas. Tampar o céu com as trevas, né? As trevas vai por todas as terras, por todas as gerações. Temos que aprender que essas calamidades são nosso pecado por falhar em fazer nossos deveres com o abismo. Temos que aprender que esses deveres são a razão da nossa existência. Meu Deus. Coitado dessas pessoas, né? Vila desgraçada essa. Ah, tem uma chave aqui que não pode ser removida. Saia de minha clara. Tem mais um livro, meu pai do céu. Borboletas. A segunda sacerdotisa marca a primeira sacerdotisa com uma borboleta vermelha, que retorna para o abismo para cuidar da vila. A sacerdotisa que se torna uma borboleta sobe para o céu, e as asas abrindo pelo céu e trazendo luz por onde quer que vá. Oh, isso aqui faz referência, né? Quando as pessoas. Todo mundo morreu? E a nossa culpa? Quando o ritual é feito, né? Sobem as borboletas. E as borboletas são as almas das pessoas sacrificadas e jogadas no abismo. E as borboletas são a proteção da vila. Ai, Jesus, apertei o botão não. Vamos fazer o quebra-cabeça. Borboleta vermelha. Festival. Borboleta vermelha. Festival. Abismo. Oferecer as coisas. Kusabi pagará o pecado. Ai, papai. Eu não gosto desse de quebra-cabeça. Ler as escrituras. Borboletas. Festival. Abismo, Kusabi. Ai. Dá pra ler o livro? Não dá pra ler o livro.
Vamos ler aqui. Calma aí, deixa eu vir investigar aqui o inventário. Essa parte é chata que você tem que ver os livros mesmo, não tem jeito. Jornais. Será que está aqui? Não. Manuscritos. Aqui. Borboleta. Festival. Sabe? Essa é a ordem, eu acho, né? Oi, será que essa é a ordem? Vamos tentar assim. Borboletas, gêmeos, tabu, sacrifício, calamidade. Borboleta, gêmeos, tabu. Borboletas, gêmeos, tabu. Vamos decorar só três mesmo, porque minha memória é uma bosta. Borboletas, gêmeos, tabu. Será que é isso, meu Deus? Vamos tentar. Borboletas, gêmeos, tabu. E agora o resto não sei. Será que é sacrifício ou calamidade? Trouxa, escutei um barulho de desbloqueamento. Canceladamente bloqueado. Olha a chave da luz. Olha aqui da Zora. Pegamos as duas chaves daquela cela. Mil? Fica me chamando toda hora e falando que não é nada. Vou te meter tapa, menina. Olha que interessante. Quando a gente pega os livros e a gente olha o inventário, ele fica já na ordem, né? Que misterioso isso. Da Zora, gostei. E é isso aí, pessoal. Essa parte ficou gigantesca, mas espero que tenham gostado, né? Resolvemos várias coisas. E é isso aí. Esta é a portinha secreta que leva a este corredor supremo. E na próxima parte vamos ver mais uma roupa alternativa suprema. Então valeu por terem assistido. Espero que tenham gostado. E até lá. E não esqueçam de ver o canal do Kevin, beleza? E é isso aí. Agora apreciem esta linda tela de save. Olha que maravilha. Bonito demais. E tchau!